é isso. Olha só. O inverno tem as fases. Fase bonita de ver a tempestade caindo, de apreciar a neve, brincar. Aí vem a fase chata, que os carros ficam todos atolados. As estradas ficam bem slippery. E por último vem a pior parte, que é ter que usar snowblower para limpar toda a bagunça. Agora olha o tamanho do nosso quintal. Vamos ficar eu e Carlos aqui o dia inteiro limpando essa bendita neve. That is what I call unlucky. That. Oh my god. But it's okay. Experiência. Da próxima vez que tiver snowstorm eu não vou mais ficar tão contente. Eu sei que vai ter muito trabalho para fazer depois. Whatever. It's fine. Amanhã vai ter a grande festa aqui em casa. Nós vamos encher todas. E whatever snow, we just don't care. Have fun. Alright, bye.